E aí ele estava concorrendo com Tata Werneck e com Fábio Porchat. Nossa! E não só venceu, como veio aqui receber o prêmio em mãos o Paulo Vieira. Fala a verdade. Foi manipulado isso aí. Eu não venci da Tata. É que vocês sabiam que a Tata não vinha. Fala a verdade. É que... Vocês falaram assim... Foi manipulado. É claro, é claro. Vocês olharam e falaram assim... Quem tem humildade ainda que poderia vir aqui no estúdio? Quem mora mais perto aqui da Faria Lima? Ele tá no Copan. É, ele mora no Copan. Fábio tá no Botão. Tata não vai nem atender o telefone pra falar que ganhou. É o Paulo. Vocês manipularam, fala a verdade. É que vocês gostam de mim. Não pior falei. Que não. Normalmente o cara diz que foi manipulado quando perde, né? O cara diz que foi manipulado quando ganha. Não ganha. Imagina, gente. Ó, o fã-clube da Tatá é uma gangue. Ó, em mãos, com caixa e tudo, parabéns. Que lindo, muito olha, obrigado. Que honra. Eu fico muito... porque ele é meu vizinho. É. Então, eu fico muito orgulhoso de poder passar esse prêmio para ele também. E dizer que os três... concorrinhos são maravilhosos. Então, eu sou fã do Fábio, eu sou fã da Tatá e sou fã desse moço aqui há muito tempo, viu? E ele, esse negócio de humildade que ele tem, ele falou aqui, né? Então, usar, mas ele é isso mesmo. É uma das poucas pessoas que eu conheço do meio artístico que são exatamente como são no vídeo, né? Então é um cara incrível que eu sou apaixonado mesmo. Era uma mágica. Não, como é que não fecha nunca? Fecha nunca mais. Era a mala do gato era Félix. Foi um truque? Foi. Ah, foi truque! Desgramado. E hoje eu falei, ué, não fecha nunca mais, o prêmio é maior. Muito obrigado. Ô Paulo, foi um ano especial para o senhor? Acho que foi um ano de muita exposição, projetos diferentes. E foi. Acho que uma... Foi, e nessa reta final deu uma guinada também, né? O Melhores do Ano é sempre bom fazer, sim, e aí... É... Que, aliás, muito legal o teu discurso lá. É, foi ótimo. Valeu. foi um ano incrível. Eu tô vindo de uma sequência de anos muito legais, assim, graças a Deus. Tá sendo bem legal, assim. Esse ano, acho que tem... É um ano muito bom e com muito reconhecimento nesse final de ano. Ter ganhado lá no Melhores do Ano, ganhar agora o Splash Awards, está sendo um ano de muito reconhecimento assim, do público, ainda mais esses prêmios que são votação popular. Votação popular, né? Fundamental. Mostra assim, eu toda a vida o que eu quis muito era ficar conhecido do grande público, porque eu acho que isso é uma coisa que dá muita liberdade artística. Sim. Você ser uma pessoa, um artista pop, te dá liberdade para exigir mais liberdade, mais coisas. Sim. E esse sempre foi meu objetivo, assim, de vida. Então, tá ganhando esses prêmios mostra que eu tô num caminho bom. E vem aí uma novidade, né? Uma série, né, que você fez, isso. Baseado no teu pai. Isso, Pablo e Luizão, a gente começa a gravar ali final de fevereiro, março. A ideia é que o primeiro semestre inteiro seja só a gravação de Pablo e Luizão. E que vai pro ar na TV aberta? TV aberta e Globoplay. E Globoplay também. Não sei ainda a data, assim. Ah. Eu adoraria que no final do ano que vem o Globoplay já lançasse alguns episódios, pelo menos. Legal. Mas eu não sei qual vai ser a estratégia de lançamento, eu não sei. Eu sei que lá para outubro já tá pronto. Que é uma Pablo e Luizão que, porra, é um fenômeno no Twitter, era um thread incrível que o senhor fazia. E aí tá roteirizando isso como a história da tua família, basicamente. Isso. E tem um desafio muito grande, porque geralmente as histórias ali no Twitter, elas tinham 15 tweets, 20 tweets. Como é que você pega 15 tweets e transforma em meia hora de programa? Então foi um desafio muito grande, mas eu espero ter me mantido fiel à essência ali, que o público que conheça continue legal. Gostando e também... pegar outro público, né? O porque texto o Twitter é seu, então. Claro. Hã? O texto é seu também. É meu e do Maurício Rizzo. Na verdade, eu fui esperto. Tem uma sala de roteiro, assim, muito legal, com a Natália Cruz, o Patrick Sonata, o Caíto, Maurício Rizzo, que assina a redação final junto comigo, a Bia Brown, que também fez parte da nossa sala de redação. Só gente muito boa. Só fera. E esse ano,
para quem cobre o BBB mais profundamente, como eu, por exemplo, o senhor está nos abandonando. Tô. O senhor está indo embora. Eu já não... Largou pra... o BBB. Pra que mim... eram os momentos melhores, assim, para mim. Eu adorava aquele momento. Era o auge. Eu te digo adeus. Esse ano, fique à vontade. Esse ano o pessoal vai ter que ser bom, pô. Você fica à vontade. Era teu quadro, pô. Não. Porque que eu não ia conseguir fazer as duas coisas. Eu precisei escolher realmente. Eu não ia conseguir cuidar de Pablo e Luizão na intensidade que eu preciso cuidar. Porque de tudo mesmo, né? Desde a preparação dos atores, escolha de tudo, de cenário. E é a história da tua vida, né? Então E sem contar que eu acho que Pablo e Luizão é a minha primeira grande oportunidade na Globo mesmo, assim, né? Sim. Eu acho que eu sou. Hoje na Globo eu sou um excelente cereja do bolo. Assim, e ele também foi muito gostosinho. E aí, ele brilhou também. Né? Mas eu acho que Pablo e Luizão é meu primeiro bolo, sabe? Entendi. Claro, eu tenho o Avisa Lá Que Eu Vou também, que é o programa que eu mais amo fazer na vida, mas que não tá na TV aberta, né? Não é um programa de massa. Tá no Fantástico, é um sucesso. Mas eu sinto que Pablo e Luizão é meu primeiro grande projeto. O holofote vai estar todo na tua visão ali. E aí eu precisava me dedicar a isso, assim, colocar toda a minha energia e atenção nesse projeto. O senhor fez BBB 2 anos? 2 anos. 2 anos. 2 anos. E qual foi o destaque positivo e negativo da experiência? Cara, o Big Brother foi muito legal para mim, porque o Big Brother, quando acontecia às vezes de eu propor certas coisas... E as coisas, às vezes, não eram aprovadas dentro de uma perspectiva de star quality. Então, eu fiz o Big Brother para ficar famoso, como todo mundo que faz Big Brother. Só que eu não entrei na casa, mas eu fiz o Big Brother para ficar mais conhecido do grande público. E com isso, aquilo que eu sempre falo, né? Ter mais envergadura para propor coisas autorais. Então, Pablo e Luizão é meio filho desse processo do Big Brother. Perfeito. O Avisa Lá Que Eu Vou também... Porque quando eu fiz o Big Brother, e aí foi muito legal, foi um sucesso, aí vieram falar, não, o que você quer fazer? Eu falei, pô... Tem mais coisa aí? Eu falei, não, eu queria fazer um programa andando pelo Brasil, o que vocês acham? Eles tinham uma ideia mais ou menos nesse rumo, e eu fui fazer. Então acaba que as coisas mais lado B que eu tenho feito, elas são colheitas do Big Brother, né? Desse lugar, em todos os sentidos, inclusive financeiro, né? Que é meio que patrocina as coisas da Globo. Mas eu acho que foi muito legal, foi muito positivo. Eu acho... Agora, essa moda aí, você é contratado da Globo ou você é por obra? Sou contratado ainda. Ainda, né? Tá vendendo. Sou contratado ainda. Muito bom ainda. Até quando? Esse dia, juro por Deus, esse dia eu acordei, né? Falei assim... Meu contrato cabe esse ano. Do nada, quando ele fez. Cabe esse ano. Aí já liguei pro Rick e falei, Rick, meu contrato tá cabe esse ano e nós não estamos movimentando. Não tá ligando pra ninguém, sabe? Não tá lançando uma nota de que a Amazon tá interessada, né? Porque você tem, né? Negocia com plataforma. Tá acabando o contrato, você lança uma nota de que a Amazon tá interessada. A Amazon lê e fala, quê? Claro que não. Mas aí... Aí o Rick falou, não, acho que meu contrato é até 2000 e... Acho que é até 2025, 26, uma coisa assim. Tá tudo resolvido. Tô preso lá. Tô preso lá, mas tô muito feliz. Mas ainda tô contratado. Ainda essa coisa maravilhosa. Foi como falaram pra mim, falaram assim, a Globo agora é tipo os nossos relacionamentos. Tem gente que a gente quer relacionamento aberto e tem gente que a gente quer relacionamento fechado. Monogamia. Aí eu falei, então a gente precisa transar. E eu acho que o Pablo Luizão é essa primeira grande transa. Perfeito. Excelente. Pessoal, pô, um monte de gente mandando mensagem aqui. A Thalita Keiko escreveu o seguinte. Paulo é a melhor pessoa desse mundo. A gente que é fã... Geralmente fomos salvos da depressão com sua arte. Que amor. Olha. Muito legal, né? Que amor, eu acho muito doido essa coisa. Às vezes, eu numa coisa mais, né, aquele artista começa a filosofar, mas eu acho, é muito doido como parece que às vezes quando as coisas nascem dentro de uma certa energia, elas mantêm aquela energia. Porque eu comecei a fazer comédia para salvar minha mãe da depressão, assim. Foi a hora que a comédia foi mais forte na minha vida.
Minha mãe teve síndrome do pânico, a gente não conseguia pagar os remédios dela, porque eram muito caros, assim. Então, e aí eu via que a psiquiatra dela disse assim, se você conseguir que ela se distraia durante a crise de ansiedade, ela não faz a curva para a crise de pânico. Então, quando minha mãe falava assim, eu estou começando a ter crise de ansiedade, eu corria, pegava uma peruca, imitava a vizinha, fazia cena, fazia tudo para minha mãe distrair e não passar a ter a síndrome do pânico. Legal. Então, de alguma maneira, o meu trabalho como comediante nasceu dentro desse axé que é de curar a minha mãe da depressão. E é muito doido, porque eu realmente recebo muita mensagem de muitas mulheres, geralmente na idade da minha mãe, que dizem Legal. Que também foram ajudadas. Então, em algum lugar, acho que tem um certo axé nesse... de cura, assim. Tem um caminho aí. Com certeza. Aí a notícia é, Paulo Vieira diz que é o novo... Joguem seus remédios fora. Paulo Vieira é a cura da depressão. Não, pelo amor de Deus. Vamos brincar disso. Maravilha. Agora, o humor mudou muito na televisão, né? Antigamente sempre tinha um espaço garantido do humor na televisão. Amei a estátua de Valério Araújo. Então, o óculos, que demais, nosso amigo. Que demais, desculpa ter te interrompido, que bom ver. E como é que você vê isso hoje? Quer dizer, dá uma certa insegurança você não perceber que... Porque antes o humor era quase uma coisa fixa da grade de televisão. Hoje mudou demais isso, né? Eu acho que tem esse caminho do... Como é que eu vejo isso? Eu acho que, num ponto de vista, isso é extremamente positivo. Eu acho que, realmente, a gente precisava dar uma... mudar mesmo o caminho que a gente tava andando, sabe? E eu acho que é um avanço. E, como toda novidade, é difícil a gente... o mercado, todo mundo... se adaptar dentro dessa nova roupa, né? Então, eu acho que é um caminho natural. Tem algum... Pode ser se é de algum, cara... Eu não sei se é Brecht, sabe? É de algum muito fodão que fala assim... todo poder recente é implacável. Então, eu acho que o novo humor... o surgimento de todas essas pautas que a gente vê hoje na internet é um poder recente, assim, as minorias poderem falar, isso tudo é um poder recente. E esse poder recente é implacável, eu acho que daí também surge toda essa onda de cancelamento e tudo mais, porque é o que acontece sempre, né? Essa balança, ela vai pender mesmo até a gente começar a andar e se ajustar e chegar num lugar com mais calma. Ainda é um processo de ruptura, né? Ainda é um processo. E aí, dentro do meu caminho assim, na comédia, eu faço aquilo que tem a ver comigo. Assim, graças a Deus, eu tenho a sorte de pensar isso, sabe? Eu realmente acho que o humor pode caminhar por esse caminho mais generoso e então eu consigo fazer o meu trabalho da maneira que eu acredito e não sofrer com isso. Né? Outras pessoas que não têm tanta essa visão sofrem um pouco mais para se adaptar. Eu, graças a Deus, é igual eu falei um dia, eu falei assim, na verdade, eu só sei falar de mim. Eu só sei falar da minha família. A Clarice Lispector fala sobre isso, né? Que é dessa... Não, não é a Clarice Lispector. É aquela poetisa mineira que... Mineira, uma poetisa mineira muito famosa. Adélia Prado fala sobre isso, assim, que ela só tem esse pedacinho, esse buraquinho para olhar a vida, que é a existência dela. Ela só tem esse ponto de vista. E eu também, assim, eu só sei falar de mim. Graças a Deus, a minha vida é muito parecida com 98% Exato. Da população brasileira. Exato. O que me faz um artista popular. Exato. Se eu tivesse nascido na Zona Sul, acho que eu ia estar ferrado, assim. Eu tava pensando isso quando você falava assim, você tem a cara do Brasil. Graças a Deus. Graças a Deus. Eu dei a sorte de nascer nessa hora, nesse tempo, de estar na Globo nesse muito momento. Legal. Exatamente. Muito legal, muito legal. Ô Paulo, e Pablo e Luizão, o senhor vai ser ator também, o senhor aparece na tela também. Ele fica chamando a gente de senhor, né? Eu amo. O charme dele. Eu vou estar também. Quer dizer, eu nunca sei quanto eu posso falar disso, que agora a Globo está num negócio severo de informação que não pode vazar nem nada. Mas graças a Deus eu tenho o contato do Eric. E aí ele passa muito pano pra mim lá na Globo. E aí... Vai do quem é menino, né? Minhas costas quentes lá. Mas...
Mas eu vou estar também na tela. Vai ser narrado. E aí vai ter momentos em que quebra a parede. Uhum. Toda a série vem da cabeça desse narrador. E aí ele narra a série inteira. Ah, que legal. Muito bom. Bom, a gente está encaminhando aqui para a reta final. Eu queria agradecer demais. Eu falo muito, né? Também. Não, jamais. Mas ó, tem uma notícia de última hora aqui que pediram para a gente dar. A Larissa Manoela acaba de se casar. Chegou essa informação para nós. Mentira. Não temos maiores notícias, mas se casou. Com quem? Com o menino, com o Luiz Frambala. André Frambala. Então que a mãe. Porque tem uma história de que tinha uma mandiga para ela não casar, para ela não ser feliz com ele, não sei o quê. Teve isso. É, então aí não Larissa deu certo. Larissa Manoela. Adoro quando a macumba não dá certo. Larissa Manoela se casou. Se casou. E não convidou. Não convidou o pessoal, mas que tá aí. Que coisa doida. Então tá bom. Muito obrigado, Paulo. Muito obrigado, Leão. Eu que agradeço. Poxa, obrigado a você. É um prazer, uma honra estar aqui. E eu espero que o Brasil tenha votado no melhor, né? E que essas pessoas todas façam muito sucesso nesse próximo ano. Principalmente esse meu amigo aqui, querido. Obrigado. Viu? Meu amigo de café da manhã. Exatamente. Eu agradeço demais ao UOL, agradeço você, que sempre foi um incentivador do meu trabalho. Sou fã. Não existe construção de carreira sem incentivadores dentro daquilo que a gente chama de opinião, de mídia. Ninguém consegue nadar sozinho, assim. E eu agradeço muito a você e a todo mundo que me incentivou e continua me incentivando. E isso não é um contrato de que precisa me elogiar para sempre. É só um agradecimento por todos os elogios passados. Valeu, gente. Splash Awards volta em 2024.